não me crê. Tome te a rio. Nada tomar. Que tenebroso. Você ainda pode. Acha que vai conseguir vencer um usuário de Hirokishiki no ar? M.R. Tempo! Se o seu chute não tivesse errado um milímetro, você tinha desviado dos meus 10 dedos de pistola. O golpe final mesmo é com um outro chute. Ambas! Chute! Isso! Dois comandos! Fala galera! Passando aqui pra avisar que eu criei um canal secundário. E nele eu vou estar mostrando minha cara, fazendo vídeo, isso mesmo. Lá no meu canal secundário você vai encontrar vídeos assim. Se a pessoa, ela se sente tão à vontade de ser tão especialista e falar o que as pessoas fazem ou não fazem, cara, por que que elas não estão numa situação melhor que a minha? Tá, merda. O Paulo Muzi realmente mandou essa. Ou o Capitão Pátria e falou, eu sou melhor. Eu sou mesmo. Aí a gente vai ver a maravilha do que é o marketing. Porque o marketing, você sabe, né? Marketing é a arte de fazer você comprar o que você não precisa com o dinheiro que você não tem e que a princípio você nem queria. Viva o marketing, né? E digo mais, se você comentar a hashtag linguiça nos comentários do último vídeo que tiver sido postado lá no meu canal secundário, Eu vou selecionar 3 comentários aleatórios pra aparecer no começo do meu próximo vídeo que eu postar lá. Olha só, que isso! As 3 melhores linguiças vão aparecer no começo do próximo vídeo que eu postar lá. Olha só. Quem sabe a sua linguiça não aparece também, né? Na telona do vídeo aparecendo lá a sua linguiça. Recado dado, é isso, irmão. Aí, mas que tipo de restaurante é esse que serve sopa com inseto no prato? Bastava tirar o inseto que dava pra comer a sopa tranquilamente. Quem você pensa que é pra falar com essa arrogância com um cliente? O dinheiro enche sua barriga. Não desperdice. A nossa comida deu pra entender?新世界に入る前の刀らしにゃなるかもしれねえ。出るやつを切りてえよ。魚人島で一番強い剣士を連れてこい。お前じゃ退屈しのぎになりやし。
手を出さないんじゃないの。この男、今完全に舐められたもんだな、ユキ女。お前は逃げるべきだった。何、体が動かない、切られる。 クソ野郎にはテーブルマナーってもんを叩き込んでやるのが俺の流儀だ。ストライク！ なるというなら、文字通りお前がこの苦痛を受けろ。死に至る。試してみろ。どこだ、ここで何があった。何も。あれじゃあ、 Estranho. Nice time. Vai sentar na pica muito louca de orbital. Vai sentar na pica muito louca de orbital. Vem por subir muito. Yakkaina onna o kakae konda to. 終わりよ。ロビーは私たちのために。撤退。行けない。Rapaziada, lembrando vocês aí, né, pra passar lá no meu canal secundário que eu falei lá no comecinho do vídeo. Vou tá aparecendo lá, mostrando meu rosto, fazendo vlog. E não custa lembrar, né? Não custa lembrar. Se você comentar linguiça no último vídeo que tiver postado lá no meu canal secundário, no próximo vídeo que eu postar, eu vou selecionar aleatoriamente 3 das melhores linguiças. 3 das melhores linguiças pra aparecer no começo do próximo vídeo que eu fizer. Já imaginou a sua linguiça no começo do meu vídeo? Olha só, que legal, olha só que bacana. Bom, é isso aí, mano. Bora voltar pro vídeo. Para agora! É inútil, é melhor parar. Essa tempestade vai crescer com a força do vento. E logo mais vai atingir uma velocidade que eu não serei capaz de deter. Eu falei pra parar! Para agora! Quem você pensa que eu sou? Um amador que mais fala do que eu sou. Yakamashii-ne. が骸骨男、この縁に貴様が入った時、貴様の骨は粉々に砕け散る。はい、失礼ですが、もう縁の中に入って切っちゃいました。貴様、いつの間に。カスリウだ。
さかなべ撃ったのにまだベラベラ喋ってお前ムカつく俺が見えんのかいなっ。 Acabou.